Ao Divino Sacramento, inclinados adoremos, pois do Antigo Testamento a promessa recebemos. Por tão nobre realidade da Divina Eucaristia, à Santíssima Trindade, demos graças cada dia. Arda a fé e a caridade em pleníssima harmonia. E temos a oportunidade de encerrar esta tarde da melhor forma, com a bênção do Santíssimo Sacramento. Hoje foi o dia da festa da Eucaristia. E bênção é a presença de Deus em nós, é princípio vital. Porque significa o encontro que Deus faz com cada um de nós e nós fazemos com Deus. Vivamos este momento de graça que o Senhor a todos nos concede nesta tarde do Santíssimo Corpo e Sangue de Cristo. Cremos em vós, ó Deus, cremos em vós, ó Pai que estás nos céus, olhai por nós. Chegue até vós, ó Deus, a nossa humilde voz. Cremos em vós, ó Deus, cremos em vós. Veneremos
adoremos a presença do Senhor, nossa luz e pão da vida. Cante a alma o seu louvor. Adoremos no sacrário Deus oculto por amor. Demos glória ao Pai do Céu e infinita majestade. Glória ao Filho e ao Santo Espírito, a Espírito e verdade. Veneremos, adoremos a Santíssima Trindade. Vós sois o pão vivo que desceu do céu. Para dar vida ao mundo. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Inclinemos-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Thank you.
saudemos o Santíssimo Sacramento com uma grande salva de palmas. Graças e louvores têm a todo momento. Graças e louvores têm a todo momento. Graças e louvores têm a todo momento. Bendito e louvado seja o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Agora Guião e o Paulo Lilo irão levar particularmente o Santíssimo Sacramento até à Capela do Santíssimo. Cantamos. Bendita e louvada seja a hora e o feliz momento em que foi instituído o Santíssimo Sacramento, em que foi instituído o Santíssimo Sacramento. Foi instituído em pão, é o nosso Rei, é o nosso Pai, é a nossa redenção, é o nosso Rei, é o nosso Pai, é a nossa redenção. Ide em paz, e que o Senhor sempre vos acompanhe.